bugando a câmera? Tá bugando a câmera? Aí. Oi, pessoal. Beleza? Hoje eu vou fazer um vídeo, sabe? Porque essa aqui é minha casa nova. Tem 3 andares. Aí eu tô ouvindo muito barulhos estranhos. Aqui que eu tô com meu irmão e minha mãe. Meu pai tá trabalhando. E aqui, ó. Tá vendo? Só pra você ver aqui, ó. Aqui você vai ver. Aqui tem eu tô na Belisque. Belisque embaixo aqui. E a Ranesa. Realmente. Tô com muito medo aqui. Que hora que eu tô achando? Quê? Caiu, gente. Esse aqui é meu irmão. Beleza aí, Pedro? Vou ver um barulho aqui, Pedro. Parece que uma pessoa tá falando. Então eu vou colocar isso aqui nem tudo. Não dá pra ver. Aqui, ó. Aqui tá lá em cima o negócio que abre. Tá? Tem um negócio que abre lá em cima. Eu sei. Deixa eu ver. Mas ela foi lá. Aqui tem nada, aqui só tem um caminho. Que é uma coisa que abre? Peraí, não dá, né? Ai, acho que colocaram o cimento. Vai 1, 2, 3 e aperta o outro. Não dá. Pessoal, aqui não dá. Vou começar um vídeo. Ah, isso, uma cortinha pra puxar. Será que vai dar certo? Acho que não vai dar. Uma vai dali, ó. A gente viu um barulho aqui em cima. Parece que tem alguém lá em cima. Tem alguém lá em cima. Acho que nem é melhor lá. Cadê um decalque? Ah, você não pensou pra estragar. Pessoal. Beleza, dá um like. Vai. Inscreva-se. E é porque acho que no outro vídeo a gente vai abrir aqui ó. Então, falou.